bom dia, que Deus te abençoe e te guarde, faz resplandecer o rosto sobre ti, tem misericórdia de ti, te dê a paz. Não pode deixar de desejar sábado abençoado, cheio de livramento, de bênção, conquista, que a mão de Deus esteja com você, aonde quer que você passar. Agradeço por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, que Deus te abençoe ricamente, poderosamente, porque você merece as bênçãos do Senhor sobre a tua vida. Salmo 23, o Senhor é o meu pastor e nada nos faltará. Senhor, meu Deus, eterno Pai, prospera a vida deste homem, prospera a vida desta mulher. Senhor, realiza os desejos do nosso coração. É o que eu te peço, porque diz a tua palavra que o Senhor é bom e a tua misericórdia dura para sempre. Muito obrigado. Jesus nos guarda, nos livra. Que Deus te abençoe, que Deus te prospere. Em nome de Jesus. Amém.